E hoje nós estamos aqui, gente, numa palestra. Estou aqui com o Romildo, esposo. Dá um oi, amor. Oi, pessoal. Aí nós vamos ter agora, gente, uma palestra com o profissional Paulo Polozzi. Eu espero, né, que seja muito bem. Se eu puder, eu vou gravar algumas coisas para vocês, tá bom?